congratulations on the win. When it went to the judges' scorecards, were you confident you'd won, or were you a bit nervous? Yeah, I was confident that I won because I asked my coaches before I turned around, how was the fight? They said, oh, it's 1-1. You have to win this one. So I went there. I gave it all that I had. And I'm pretty confident that I won the third round, so I was confident in my victory. In a close fight, that's often the case, right? Who wants it more wins. Were you surprised that in the third round he didn't come on more aggressive? He was still trying to allow you to come onto him? I was not surprised, you know, because I saw he was very tired because the fight was a high-paced fight, so was not a surprise. Okay. And in the second round, there was you nearly got a leg submission. How close was that? Was very close. I saw on his face he was in a lot of pain. You know, I hurt Michael Johnson pretty bad with the ankle lock, so this was very close. So, but he was very, he had a good defense. You know, I could see that he came prepared for the leg attacks. He did a good job defending. Congratulations. Thank you. Thiago over here. You touched on a little bit during the media day, but, you know, being from Brazil, you know, obviously it's the last fight of Anderson Silva in the UFC. Just what does it mean to you to compete on the undercard here? For me, it's an honor, you know, fighting the same card as Anderson Silva, especially his last fight, because I was a kid. I was watching him fight, you know, so I grew up watching him fight. He's an idol for me. He's a legend in Brazil. If MMA is big as it is in Brazil right now, a big part is because of Anderson. So I'm very happy that gave me a lot of motivation, you know, to come to this fight and fight the same day as Anderson. What, if you could sum it up, what impact do you think he's had on MMA in Brazil? Because being a new superstar in a new generation. When he was a champion, you know, when he was on top of his game, he was considered the same level as big soccer players in Brazil. So everybody, they didn't know MMA, but they knew Anderson Silva. They knew who he was, you know, that how big he is in Brazil. Okay, thank you. Congratulations again. Okay, thank you. Thiago? Okay, fazer em português, tá? Tá bom. Sacana. Thiago, você era azarão para essa luta. Você, te surpreendeu, assim como o quão azarão você era nos bolsos de aposta? Ah, com certeza eu estava muito feliz, né, de ser azarão assim. Estava muito confiante na minha vitória. E consegui fazer um dinheiro também na minha luta. Eu apostei $1,000 lá, ganhei uns 3 mil. Boa. Quando acabou a luta, você tinha certeza da vitória? Tinha certeza que eu estava bem confiante na vitória, né, porque... antes do terceiro round, eu perguntei para os treinadores, né, como estava a pontuação dos rounds. Eles me disseram que estava 1-1, que eu tinha que vencer o terceiro round. Então, antes de entrar o terceiro round, eu pensei, não, eu vou dar tudo que eu tenho para vencer esse round aqui agora. E foi isso que eu fiz, eu entrei lá, dei tudo de mim. Consegui vencer bem o terceiro round, então eu acredito que eu acreditei na vitória, né? Quando acabou o terceiro round, eu estava ciente do que eu fiz o suficiente para vencer. E qual foi a chave para vencer essa luta, na sua opinião? Acredito que foi coração, né? Coração ali, não desistir, para frente o tempo inteiro, né? Jogar no infight também. E o Bob Green é um adversário bem experiente, né? Já lutou Strike Force, quase 10 anos aí na categoria. Então, foi isso, né? Uma luta bem dura. E tive que fazer de tudo para vencer, né? Derrubar, trocar soco, chutar. Foi uma luta bem dura. Os seus chutes baixos pareceram surpreender ele, né? Até chute alto também no começo da luta. Você pode me analisar um pouco como foi a estratégia para essa luta? O que você teve que mudar no decorrer do combate? Que ele melhorou no segundo assalto, o terceiro assalto foi equilibrado? Então, eu e meus treinadores, a gente já tinha treinado bastante isso, né? Como ele é um adversário que gosta bastante do boxe, né? Ele deixa as mãos baixas, então fica difícil para defender o chute baixo, né? A gente já veio com essa estratégia. E também trabalhar bem o boxe para fazer ele esquivar e acabar com o chute alto, né? Porque quando ele ia esquivar, ele ia de encontro com o chute. Então, isso aí a gente já tinha treinado bastante isso, né? Mas depois, com o decorrer da luta, ele foi pegando ali o tempo do chute. Eu tive que trabalhar um pouco mais o boxe também. Consegui boas quedas também. E ele me surpreendeu bastante quando ele conseguiu defender a chave de pé, que estava bem encaixada, que normalmente consigo finalizar ali, né? Já finalizei bastante cara bom assim nessa chave de pé, então eu fiquei bem surpreso que ele conseguiu defender. E
Quais são os seus próximos passos para o UFC, principalmente nos próximos meses? Então, eu quero lutar o mais rápido possível, né? Me recuperar, lutar o mais rápido possível. 2021 eu quero ficar bem ativo, quero fazer pelo menos 4 lutas, aproveitar aí que eu sou bem jovem, né? Tenho 25 anos, estou sempre treinando, então eu quero ficar bem ativo, né? Isso que eu quero ficar dentro da organização e quero cada vez subir mais, né? Degrau a degrau ali, subir no ranking da categoria. Então, eu quero nas próximas lutas aí enfrentar alguém ranqueado. Já tem alguém em mente? Então, o Donald Cerrone é um adversário top 15, né? Tá vindo de bastante, de algumas derrotas ali. Então, eu acredito que eu tô vindo de um bom momento agora, né? Acredito que seria uma luta boa para ele pensar que ele poderia dar uma recuperada ali na carreira dele. Ou, se não, vencedor ou perdedor da luta do Drew Dober com o Carlos Diego, também seria uma boa luta para mim. Ou até o próprio Alexander Hernandes aí, que ganhou hoje, também acredito que seria uma boa luta. Para terminar, você tem 25 anos, você poderia falar um pouco da quão importante para você fazer parte, o único brasileiro, né, fazendo parte no card da despedida do Anderson? Como eu falei em outras entrevistas, né, para mim é muito gratificante, é uma honra para mim, né, tá lutando no mesmo card do Anderson Silva, né, Anderson Silva é uma lenda no Brasil, é um ídolo, já fez tanto pelo nosso esporte, então eu tava muito motivado, muito feliz em estar podendo participar do mesmo card que ele.